esse é um pedacinho daquilo que eu fiz, pensando na ideia, mais ou menos, de como estão sendo os momentos e as circunstâncias que estão sendo vivenciadas. Espero que você goste. Abraço. Estava explicando que geralmente eu faço as minhas músicas tal como eu faço uma pintura de sommier, né? Eu deixo que aquilo surja do vazio e que vá tomando forma.